Sem o tradicional Carnaval de Teresina, o Bloco Paçoca se reinventou esse ano e realizou a folia de Momo em um clube fechado no bairro Saci, na Zona Sul de Teresina. A nossa homenagem esse ano é a negritude, né, que é a raiz do Carnaval brasileiro. E buscando também a tradição, porque o Bloco do Paçoca, 23 anos, tradição, a gente é tradição, é resgatamento de marchinhas de carnaval. Ó, tá vendo? É isso que a gente gosta, aqui é a Zona Sul. Graças a Deus a gente tem esse prazer de mostrar para as pessoas, de resgatar esse carnaval, mesmo de marchinhas e da tradição. O bloco existe há 23 anos e para esta edição carnavalesca escolheu o tema negritude para falar de samba e carnaval. Esse ano que a gente vem trabalhando com um tema tão importante, século XXI, a gente ainda sofre com racismo. Eu que sou negra, ainda me preocupo, mãe de negra, filha de negra, ainda me preocupo com isso. E o Carnaval do Paçoca está fazendo isso, está exatamente resgatando as raízes e fazendo um carnaval para todo mundo, sem preconceito. Está muito gostoso ver a criançada brincando com seus pais, brincando com a sua família. Um carnaval saudável, um carnaval do bem mesmo, de verdade. E é só alegria. Ao som de muita machinha, o Paçoca conseguiu resgatar o tradicional carnaval, embalando adultos e crianças. Todo mundo faz parte e eu tô adorando o Bloco Paçoca. E nós estamos de parabéns, né? O Paçoca está de parabéns porque abre um espaço na Zona Sul que a gente não precisa se deslocar para outros locais mais distantes. Então fica próximo à nossa casa e a gente vem sim prestigiar tanto o Bloco, que há bom tempo vem se destacando, e esse ano ele veio repaginado totalmente. Estou adorando, amando. Já participava do Paçoca? A primeira vez. O que você está achando? Marchinha legal? Ótimo, tudo perfeito, ótimo, tudo perfeito. Veio com as amigas? Com minha amiga, minha irmã. Só em família? É. E você, o que está achando? A primeira vez que eu participo, sou do bairro Parque Piauí, eu estou adorando. Está tudo em família, é só alegria. Carnaval é só alegria.